O Zidedê, Terenura maculata, também conhecido como choquinha-de-garganta-pintada, é um pequeno pássaro da família Thamnophilidae, encontrado em florestas tropicais do Brasil e outras partes da América do Sul. Tem plumagem discreta com tons de marrom e manchas na garganta, sendo ágil e ativo ao se movimentar pela vegetação densa. Alimenta-se principalmente de insetos, seguindo frequentemente bandos mistos de aves. Seu canto rápido e característico facilita sua identificação, mesmo quando escondido entre a folhagem.